coisa como caramba. Não vai poder usar a grade não, né? Lembrando que essa turma tem uma aluna de submissão. Bruno. Vai, Thiago, vem pra cá.
Ó, manda o ar, vai ficar aqui. Dou um abraço aí pra você, vai. Bora. Bora, Thiago, você é ruim. Isso, dou um abraço, olha lá, aí. Isso, vai respirando. Fala as costas no chão, fala as costas no chão. Ele tá em pão de toque, ó. Ele tá em pão de toque. Bora, Thiago, domina o braço dele, fica em pé, vai. Vamos, fica em pé, Thiago. Domina o braço dele, vai levantar. Domina o braço, isso, agora aí, ó. Vai cortando, Thiago, bota as pernas dele, Thiago, isso, vai, bota, jogou o pé na meia. Pega o quadril aí. Isso, vai, vamos. Deixa eu passar, Thiago, vamos. O braço, o pé. Deixa aí, cacinha. Pula pro lado de lá, pula pro outro lado, pula pro outro lado. Vai de lá, Thiago, tira essa perna dele. Abaixa o quadril. Olha o braço, Puxa logo, puxa logo. Desfocado.
20 segundos. 20 segundos, Thiago. Vem pro seu pé, Thiago. Tá, não lá do pé, vem pra cima. Vem pra cima. Só, vem pra cima, Thiago, vem pra cima. Vai, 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 vai. Isso. Movimento. Boa. Acabando, tá acabando. Movimento. E vamos então ao resultado final. E...